Colocar um fio de óleo na panela. Esperar esquentar um pouquinho. Sentar a alho amassadinho. Acrescentar a carne moída. Acrescente tempero a seu gosto. Tempero usando tempero completo do reino. Tempero completo. Tempero para carne. Eu sentei o tempero pronto para a carne. Vou acrescentar meia cebola grande, picada. Misturar bem. Deixar cozinhar até a água secar. A carne já secou. Vou colocar um sachê de molho pronto. Pode virar aqui. Coloca um sachê de água. Dois sachês de água. Colocar um ketchup picante. Misturar bem e deixar ferver. Deixar o molho reduzir. Deixar ferver até reduzir o molho. Tampa a panela. O molho está reduzindo. Prove o molho para ver se precisa de mais tempero. Eu já provei. Vou colocar mais um pouquinho do ketchup picante. Deu um gostinho muito bom no molho. Cheiro verde a gosto. Misture bem. Deixa o caldo, deixar o molho reduzir mais um pouco. Eu vou colocar o creme de leite. Acerte o tempero a seu gosto. Coloque mais sal, mais pimenta do reino. O molho já reduziu bem. Não pode deixar muito seco. Acrescentar meia lata de creme de leite com soro. Com metade do soro. Misture bem. Desligue o fogo.